Deu, agora eu vou falar um pouco sobre similaridade entre frases. Basicamente, este é o meu trabalho da dissertação de mestrado. E ele faz parte de um projeto maior também do programa de pós-graduação lá na Unicinos, que a ideia é verificar qual abordagem tem maior ganho. Digamos, uma abordagem só de aprendizado de máquina ou uma abordagem com recursos linguísticos. A apresentação não vai ser tão prática com o nível de código quanto a do colega, mas eu espero que possa solucionar qualquer dúvida que vocês tenham durante a apresentação e também posterior a essa. Certo? Um pouquinho sobre mim, então. Eu estou fazendo mestrado em computação aplicada na Unicinos, eu sou cientista de dados na Shelter agora, estava na Plugar antes. E eu trabalhei desde 2012, comecei minha atuação com a área de ciência de dados, que a gente não tem como definir, né? Data science é uma coisa específica, um data engineer, um data. Próprio data science mesmo. Mas eu comecei lá atuando com processamento de linguagem natural, fazendo extração de informação de documentos jurídicos. Depois eu acabei indo um pouquinho atuando em trilhas de estudantes na universidade, participei só na parte de processamento de linguagem natural, também no projeto da empresa GVDASA com a Unicinos, um convênio que eles tinham lá na época, para a prevenção de evasão de estudantes em instituições de ensino. Dá para acessar meu GitHub, a palestra eu vou colocar lá também. Em breve, a biblioteca de toda a técnica que a gente propôs, que eu vou apresentar para vocês, vai estar lá também. Também vou colocar ali no PIP, que é o Unicinos da Computação Cognitiva, que é uma página do programa de pós-graduação do Unicinos, mais voltada para o processamento de linguagem natural, computação cognitiva, chatbots e alguma coisa ali de agentes inteligentes. Certo? Vamos organizar um pouquinho só, passar alguns tópicos. Eu não vou conseguir aprofundar tanto quanto eu gostaria, porque a gente sabe que há uma correlação ali entre o tempo de apresentação e a profundidade. Quanto maior a profundidade, maior será o tempo de apresentação necessário para que sejam solucionadas quaisquer dúvidas que possam ocorrer, certo? Então, vou começar ali falando uma breve introdução do conjunto de dados que a gente usou nessa técnica. Vou falar também como é que a gente empregou IA simbólica para resolver um problema, porque a análise de similaridades, quando tu usa só o método probabilístico, como os próprios Warren Bennis, que até o Christian fez uma palestra, um dos TDC, eu acho, TDC não, o Paul Machine Learning 4, acho que foi, né? Ele fez uma palestra sobre o Warren Bennis. Dá para usar tanto eles na probabilística quanto questões como os próprios algoritmos de aprendizagem de máquina. E na simbólica, que é o que a gente chama ali, que é a IA simbólica, a conexionista, na simbólica a gente trata com bases léxico-semânticas, certo? WordNet, não sei quem aqui já ouviu falar de WordNet. Ah, uma galerinha. Quem é que atua com NLP? Ou já atuou numa vez? A proporção é bem próxima também. Bom, enfim, a maior WordNet que tem é de Princeton, que é feito por eles lá também, é parte anotada manual, e aí esses recursos linguísticos é o que permite que tu faça uma inferência do tipo relações de sinonimia, de antonímia, sinonímia, hiponímia e hiperonímia, por exemplo, ou de causalidade, certo? Digamos, tu tem uma palavra que é um sinônimo de outra, tu consegue substituir, ou um antônimo. Agora, eles até têm um trabalho recente que fala dos Warren Bennis, que eles conseguiram fazer esse tipo de coisa também, achar relações de sinonímia. Através do Word2Vec. Só que os recursos linguísticos, muitos deles são mapeados de forma manual, certo? Tem uma pessoa lá que ela pega e escreve, uma pessoa da linguística, por exemplo, um bolsista, um mestrando, um graduando, um doutorando, que vai lá e cria um conjunto de atributos, um conjunto de ferramentas linguísticas, certo? Da questão. Um exemplo básico agora para vocês. A questão carro e Fusca, certo? Todo mundo sabe que um Fusca é um carro, mas como é que você vai dizer isso para o computador? Não é uma tarefa muito simples, certo? Por mais que os vetores de embeddings estejam próximos, digamos, em um espaço ali multidimensional, talvez, tu consiga tirar esse tipo de informação, mas os recursos linguísticos é certo que vai ter.
E aí isso tu consegue fazer a inferência em frases pequenas, que é a nossa principal abordagem. E o porquê de enfoque em frases pequenas? Bom, o enfoque em frases pequenas é porque quando tu pega uma palavra, muitas vezes o pessoal faz aquela distância Levenstein, Jaruwilker, ou então usa Jacquard, por exemplo, para pegar a distância entre caracteres, para ver quanto uma palavra é similar à outra, certo? Quando tu pega análise de parágrafos, tu consegue aplicar uma RST, que ali é aquela teoria da análise do discurso, por exemplo, ver quem está falando o quê, do quê, para quê, com que intenção. E aí tu consegue fazer, vincular os parágrafos um no outro e tirar a informação disso. Nas frases pequenas, tu não consegue aplicar uma distância Levenstein com índice de satisfação bom, digamos assim, porque tu pode ter caracteres ou palavras que mudam de uma palavra, de uma frase para outra, e isso vai estragar a similaridade, digamos, o valor de similaridade entre elas de uma forma bem grande. Se tu pega Jaruwilker, vai sofrer o mesmo problema. A Jacquard vai acabar sofrendo o mesmo problema, todas elas. E tu não consegue aplicar RST numa frase curta, porque tu não consegue fazer uma análise de discursos. E muitas vezes elas vão ter uma entidade nomeada. Então, como é que tu vai dizer que elas estão falando da mesma coisa? Mas para frente a gente vai ver, daí no conjunto de dados, esses principais problemas eles vão emergir das sentenças de exemplo, certo? Então, alguma dúvida até aqui? Vou ir acompanhando com vocês. Quem tiver dúvida também pode ir perguntando, não tem problema. Porque vão ser vários assuntos que vão se integrar no final. Então, para isso, a gente ia, como eu falei, a gente juntou as abordagens simbólicas com a conexionista, certo? Ou seja, a gente teve modelos de aprendizagem de máquina e usou recursos léxicos semânticos, como base, como Wordnet, certo? Essa junção diz para nós que nosso algoritmo de aprendizagem de máquina precisa de um conjunto de treinamento, se a gente for fazer ele supervisionado para poder medir a similaridade entre frases. Um algoritmo de aprendizagem de máquina, a gente precisa também de amostras de treino e teste. A gente usou uma base bem conhecida até para essa área de similaridade, que é o conjunto da SIM, do evento propor. É um evento aplicado para análise de sentenças, não só análise de sentenças, para NLP em português, certo? Ocorreu lá em Portugal esse ano passado, 2016, e ele acontece a cada 2 anos. O ASSIM teve 6 equipes participantes, e dentre elas o melhor resultado foi de longe a de uma equipe conhecida como Solo Queue, do Nathan Hartmann, que trabalha na USP, que é bolsista de doutorando lá. E ele teve resultados até interessantes, e depois a gente vai debater eles na questão dos word embeds. O conjunto da SIM, ele conta com 10 mil pares de frases anotadas, com relações como inferência para frase ou nenhuma relação, e também com o valor de similaridade. Desses 10 mil pares de frases, 5 mil são para português do Brasil e 5 mil são para português de Portugal, certo? A gente vai trabalhar com a aplicação para português do Brasil. Aí a gente tem alguns dados das sentenças, daí dos intervalos, são similaridades do valor de 1 a 5, número contínuo. E aqui a gente traz alguns exemplos, tá? Por exemplo, como eu falei para vocês, ali na primeira sentença, tu consegue ver, por exemplo, até pelo caso da relação de parafrase, ali tu consegue ver que uma diz praticamente a mesma coisa que a outra, e o valor de similaridade delas está alto. Na última, tu já tem ali o prazo, termina dia 20. Como é que aponta? Aqui dá para ver, ó, que o prazo terminará dia 28 de julho e foi antes da meia-noite. Não tem como inferir esse tipo de informação a partir das frases curtas, certo? O prazo terminará dia 28 de julho. Show. Foi antes da meia-noite. O que que foi? Foi antes da meia-noite do dia 28? Se a gente fizer uma análise de similaridade entre as frases com Jacquard, por exemplo, ela vai se perder. No primeiro lugar, a gente teria várias palavras similares, né? Eu prometi, ao, estude, o quê. Então, tu acabaria tendo um coeficiente maior, mas não necessariamente, se mudasse uma palavra com o seu sinônimo, tu teria o mesmo resultado, certo? O conjunto da SIM, para utilizar ele,
A gente não podia usar a coluna de relação ali, certo? Porque se a gente usar a relação, já elimina metade do problema, porque a gente sabe que a relação é de parafrase, a similaridade tem que ser alta, porque uma frase está falando a mesma coisa que a outra, certo? Aí o que eles fizeram? Eles extraíram as 10 mil frases de português, 10 mil frases, quer dizer, 5 mil frases de português a 5 mil frases de português de Portugal, e através do G1, não, do Unius. Depois dessa extração, eles botaram 36 pessoas a anotar esse conjunto. Se uma frase não era, não tinha a mesma, não foi anotada da mesma forma ou com dentro do intervalo de confiança ali para similaridade, ela foi rejeitada. Cerca de 11% das frases acabaram sendo rejeitadas. Então a gente tem como garantir, digamos, garantir no nosso conjunto de dados que as similaridades estão corretas e que a relação também, não podendo usar esta para treinamento do modelo. Certo? Aí o que que isso leva? Bah, um baita problema, porque aí a gente não tem mais a relação, e a gente só tem duas frases, como no caso aqui de baixo, ou no caso médio ali, similaridade nível 3, que a gente tem duas frases soltas. Né? E aí? E agora? O que a gente faz com isso? Bom, nós pensamos, nós nos baseamos em algumas abordagens, como a do próprio Hartmann, como outras. De um outro evento chamado Senneval, que é para similaridade semântica em textos em inglês e em espanhol. Em português só tem mesmo o PROPOR, dá para usar. E até ferramentas, até fazer um apelo aí, quem trabalha na área de NLP ou quem gosta, que quiser desenvolver ferramentas, sejam bem-vindos, porque tem muita pouca ferramenta específica para isso. Certo? Então, a gente começou a extrair futures em cima disso, que aí vai para a nossa etapa de pré-processamento deles. E dentro dessa etapa de pré-processamento, a gente se deparou com aquela velha questão, né? Tipo, IA simbólica ou machine learning? Porque, cara, usar só recursos simbólicos às vezes não é tão simples assim. Tu tem bases que são defasadas, tu tem bases de 2000, 2002, e aí tem bases que são anotadas por próprios algoritmos de aprendizagem de máquina. Qual a confiança dessas anotações que tu tem como garantia? Aí a gente, não, vamos trazer um quadrinho para mostrar. Dessas aqui, ó, das bases que tem para português do Brasil, que tem milhares delas, até onde eu tenho conhecimento, nenhuma é tão completa quanto a de Princeton, e algumas delas são bem defasadas e ainda são fechadas. Essa primeira, se não me engano, é que ela se mantém atualizando ainda, mas ela é paga. Essas que não são públicas ali, todas são pagas, inclusive. E são anotadas pessoas também, manual. No trabalho, a gente resolveu, por questão de tempo, por questão de quantidade de recursos, e também por serem mais recentes, usar tanto a TEP quanto a CURL. O que que seriam essas duas bases, tá? A TEF, ela é um conjunto de anotações de sinônimos, antônimos, hiperônimos e hiponônimos. Um breve conceito geral, acho que todo mundo já saiu do ensino médio faz tempo e também não tem tanto conhecimento linguístico, não sei se alguém já sabia o que era um hiperônimo. Alguém sabia o que era hiperônimo? Pois é, eu também não sabia. A questão é que o hiperônimo, que nem eu falei no exemplo do Fusca, o hiperônimo é a forma mais genérica do Fusca. Tu tem carro, digamos, quer dizer, tem carro, que é o hiperônimo, e tem Fusca, que é o hiponônimo, tá? Então, tu sempre vai ter uma relação ligando Fusca ao carro, porque um é o hiperônimo e o outro não. O hiperônimo, a gente pode pensar no seguinte, por exemplo, uma atividade, certo? E a gente diz que xadrez é uma atividade, tipo sistemas simbólicos mesmo, algoritmos de sistemas especialistas. Todo hipônimo está contido em um hiperônimo. Então, eu posso dizer que todo xadrez é uma atividade, mas nem toda atividade é um xadrez. É meio lógico quando a gente fala, né? Mas dizer isso para o computador também não é uma coisa fácil. Aí os recursos léxicos linguísticos, léxicos semânticos, nos ajudam bastante nessa questão. Então, através disso a gente consegue antonímia também na TEP não, na PUL, que é o inverso de uma palavra quando causa um prejuízo, né, para essa. Sinonímia, quando dá para substituir sem perda. Um sinônimo, por exemplo, sei lá,
Um antônimo seria bom e ruim. Pão e torrada. Por exemplo. Não sei. Agora não me veio nenhuma ideia na cabeça. E aí a gente acabou usando a pulo por causa disso, e ela tem 14 mil sinsets, que são. Sinsets são conjuntos de sinônimos, grupos de sinônimos, certo? Ela tem 14 mil sinsets, então tem um número razoável de relações, que a gente usou a TEC daí, que é especificamente para isso. Ela tem 44 mil relações de sinsets, que dá para a gente usar e fazer substituições e brincar, inclusive para tornar nossos sistemas de NLP mais inteligentes, certo? Tudo certo até aqui? Com isso, a gente pensou, não, agora vem a etapa bacana, agora vem o pré-processamento, vamos meter a mão na massa, a gente tem aquelas frases ali soltas, o que que dá para fazer com isso aí? Como eu tinha falado, a gente pensou assim, olha, inicialmente word embeddings, por quê? Porque as frases estavam corretamente escritas, ou seja, elas eram corretas de uma forma gramatical. Aí a gente pensou também em n-gramas, porque aí os n-gramas vão dar a porcentagem de palavras compartilhadas entre as sentenças, palavras iguais, no caso, e palavras diferentes. Uma ideia, até para vocês, que vocês queiram usar no trabalho, enfim, uma meio acadêmico de vocês, é que os n-gramas, a gente acabou percebendo que eles capturaram entidades nomeadas entre as sentenças. Não todos, né, mas empiricamente, numa verificação do conjunto, a gente notou que eles capturaram entidades nomeadas. Então, bah, tu tem o teu conjunto de dados, tu não tem um sistema ali bem treinado, um modelo do OpenNLP, por exemplo, do Stanford, NERD, para reconhecimento de entidades, pá, cara, tenta aplicar um n-grama que talvez isso traga uma solução para vocês no, na tarefa, certo? Pode ser um caminho ali para resolução de problemas. Como eu disse, daí os n-gramas levaram a proporção de palavras iguais e diferentes daí entre as sentenças. E também a gente pensou num índice de penalização, certo? Porque, digamos, casos como este aqui, ó, por exemplo, fechados há 3 semanas, os bancos gregos reabriram na manhã desta segunda-feira, ela é grande a sentença. Se a gente pegasse uma outra menor aqui que falasse a mesma coisa, como fechados há 3 semanas, os bancos reabriram, as duas sentenças falariam a mesma coisa, teriam a mesma ideia, mas elas não são similares, né? Uma tem muito mais informação que a outra. Não faria sentido elas terem um coeficiente, digamos, de 5, como aponta. Não, aqui aponta 4 até. Como apontaria um sistema, por exemplo, de aprendizado de máquina, ou então um distância Levenstein, ou então um outro sistema qualquer que medisse só as palavras iguais à sentença. Por isso a gente pensou num coeficiente de penalização, que levava em conta informações tanto de TF e DF das sentenças, ou seja, que eram os termos, a frequência dos termos dentro dos documentos, quanto à similaridade através dos word embeddings para pegar e fazer uma penalização do tamanho dessa sentença, certo? Ou seja, sentenças muito grandes comparando elas com alguma muito pequena, teria uma penalidade alta e a sentença acabaria não tendo um valor de similaridade alto também. Certo? E as relações linguísticas, como eu comentei. As relações linguísticas utilizadas foram antonímia, sinonímia, hiperonímia e a hiperonímia. Isso. É que é difícil de falar, são muitos ínimos. A questão é, como a gente fez isso? Tá. Os hiperônimos a gente fez através de lookup. Tanto os hiperônimos e os sinônimos a gente fez através de lookup nas bases TEP e pool. Ou seja, a gente via se uma palavra estava na outra sentença. Se ela existisse na outra sentença, tudo bem. Se ela não existisse, a gente buscava os sinônimos dessa palavra nas duas bases. Se um dos sinônimos existissem na segunda frase, a gente fazia substituição desse sinônimo na frase original. Ou seja, a mesma palavra existiria daí na parte, iniciaria a existência nas duas frases, certo? Certo? Então, aí além disso, a gente fez contagem de antônimos também para ver a questão de negação de uma frase ou outra, como hoje o sol está bonito e hoje o sol está feio, feio seria um antônimo de bonito e por isso também acarretaria numa perda de similaridade entre as frases. Então, além dos antônimos, os hiperônimos para generalização, que funcionou da mesma maneira, ou seja, se a gente achava algum hipônimo na primeira sentença que não existisse na segunda sentença,
A gente buscava a forma mais genérica dele, ou seja, um hiperônimo direto dele, ou então outros da mesma cadeia, para ver se algum deles existia na segunda frase. Se eles existiam, então a gente fazia essa substituição. Qual o intuito disso? Tá. O intuito é que as frases pequenas, por ter poucas palavras iguais, elas acabam perdendo similaridade. Então a gente queria maximizar a similaridade entre as duas frases. E para fazer essa maximização, tinha que se dar através de TFDF, das relações linguísticas e dos word embeddings. Lógico, TFDF mensura os termos em comum, então quanto mais palavras em comum na sentença, maior será a similaridade no TFDF. Mesma coisa dos word embeddings, quanto mais similar for as duas frases, mais palavras compartilhadas entre as duas frases, maior será a similaridade entre elas, certo? Aí depois, a gente pegou e começou com os n-gramas, cálculo da proporção. Basicamente fez ali, usou a biblioteca do ECA, uma abstração do ECA para o R, que até um parênteses agora. Todo o projeto foi desenvolvido em R, não foi Python, ao contrário da massa que usa o MLP, usa geralmente com Python, porque tem muita biblioteca. Mas na época eu trabalhava só com R, acabei desenvolvendo em R. Projeto. Aí, ou seja, calculamos as proporções ali com uma interface para o ECA, certo? Dessa interface com ECA, a gente buscou n-gramas em comum com mais de uma ocorrência nas duas sentenças, e aí com isso dava a proporção de palavras compartilhadas existentes. Estava pensando aqui, cara, assim, primeiro parabéns por usar a ECA. Parabéns. Agora, assim, estava aqui pensando uma aplicação do momento. Eu vejo o seu trabalho assim, achando que ele é um aluno, que é a questão de garantir a reputação de mensagem. Por exemplo, sei lá, Lula foi pego na Lava Jato. Isso aparece a cada 10 segundos. Né? Então, assim, é um excelente trabalho para você comparar com o trabalho que você garante legitimidade, origem e tudo mais. Então, assim, você, na verdade, ao buscar esse tipo de texto, né, a similaridade entre um texto e reputação no universo, você garante automaticamente a legitimidade dele. E resolve o problema da fake news, né? Do Sim. tipo imóvel. Então é para isso que você pensou esse tipo de trabalho? Não só para isso. A ideia de aplicação desse trabalho, inclusive um outro projeto que a gente está usando, é tanto da triagem de postagens de fóruns com traços psicológicos para ajudar na identificação e agrupamento de comentários em postagens de fóruns de pessoas com algum tipo de dificuldade, classificar se ela tem, por exemplo, um risco severo de causar um mal para ela ou para alguém próximo, que a gente está fazendo, que é um evento chamado Five Star. Nós já iniciamos uma aplicação com essa mesma técnica para agrupamento de prontuários eletrônicos, porque tu tem frases que o médico escreve ali na hora sobre a doença ou sobre o próprio paciente, e através disso a gente consegue fazer um agrupamento dos documentos. Ah, não, Tem capaz. muitas dificuldades de ligar o ré com o crédito. Aquele exemplo que eu te dei de garantir a legitimidade do texto, né, eu achei legal. Sim. Quando você falou agora do registro médico, eu não entendi. Porque, por exemplo, por que pedir a legitimidade? Eu não entendi É que não fica essa só em medir a legitimidade. Medir a legitimidade seria uma boa aplicação, por exemplo, numa área de fake news. Ela conseguiria entrar muito bem nisso, porque teria várias notícias similares, ela conseguiria fazer esse agrupamento, ou então verificar a similaridade entre as notícias para dizer, num outro modelo, qual seria fake e qual não. Num modelo, numa abordagem, por exemplo, como eu falei, para os prontuários eletrônicos, a ideia é, toda vez que o médico pega o prontuário, ele escreve ali do paciente, digamos. O paciente chegou aqui, apresentava vermelhidão, o paciente se queixou de dor de cabeça, o paciente disse que tomou uma aspirina em casa antes de vir. E aí, no próprio prontuário eletrônico, ele é uma informação estruturada. Além da avaliação do médico, tu tem, digamos, um laudo, ou então uma pré-triagem com dados disso. Essa pré-triagem, ela permite coisas como, eu vou pegar a similaridade do que um prontuário eletrônico tem com o que está escrito em outro prontuário eletrônico, certo? E aí consigo dizer, olha,
esses caras aqui parecem ter estado no mesmo grupo de doença ou no mesmo grupo de risco. Eles possuem coisas similares que o médico disse dos dois, certo? Então dá para começar a trabalhar identificando padrões na própria escrita do médico para doenças. Por exemplo, olha, toda vez que o cara chegou aqui que tinha vermelhidão, tinha tomado uma aspirina, foi alergia, por exemplo. Aí tu conseguiria tirar esse tipo de informação, encontrando padrões, fazendo um pattern mind, no caso. Nessa linha de outra ideia, que é a questão de laudos seguros. Também. Buscar fraude, plágio também é uma aplicação nossa, que é bem comum agora no meio acadêmico. Então, vamos seguindo aqui um pouquinho. Da penalização, eu expliquei como é que funciona, então essa penalização das sentenças, as relações léxicas também, proporção também e word embeddings também, certo? Agora uma dúvida para vocês. Quando vocês compõem um word embeddings de uma frase, o que, que ele é? Ele é uma matriz de valores, certo? Cada palavra corresponde a um vetor de word embeddings de 600 dimensões. Por exemplo, no nosso caso, a gente definiu um vetor de 600 dimensões. Pode pegar 100 dimensões, eu acho que o Nicolov até recomenda 100 dimensões para o Word2Vec. A gente usou o GOLVE, que é um algoritmo bem similar, mas que é baseado na contagem de elementos e não predição de palavras. Certo? Mas os dois são inspirados no modelo neural de linguagem do Benji. A questão é, através dessa matriz de word embeddings que a gente compõe em cada palavra, se tornando um vetor, foram feitas duas abordagens. Tá? A primeira envolvendo TSNE, que é T-Distributed Stochastic Neighborhood e o PCA, né, que é o análise de componentes principais. Através disso, a gente viu o seguinte. Os caras na literatura falavam que a soma dos word embeddings das sentenças representa o contexto em que essas sentenças podem ser inseridas, certo? Isso foi uma afirmação que o Mikolov fez no trabalho dele. Posteriormente, já teve dois trabalhos que relataram isso também, e nós constatamos também nesse aqui, que isso é genérico, né, cara? Tipo, aí a gente faz, isso fica muito genérico. Se tu pegar e somar um vetor de dados numéricos, não quer dizer, tu vai somar todas as linhas de uma matriz, não quer dizer o que aquilo representa no final das contas. Entendi, não entrou o PCA nessa história. Já vou chegar lá. A questão é, então, por que somar? A gente poderia aplicar PCA, porque os word embeddings teriam uma combinação linear, né? Então, o PCA ela busca uma combinação linear entre os meus atributos. E como era um espaço de muitas dimensões, funcionaria perfeito para fazer a redução de dimensionalidade, certo? A gente pegaria os elementos da matriz que tem maior variação. Então, a gente teria, digamos, se a gente tem duas frases, a gente teria duas matrizes, certo? Cada matriz aplicando, por exemplo, a soma dos word embeddings, a gente teria dois vetores. Se a gente aplicasse a PCA e pegasse só o primeiro componente principal, a gente pegaria outros dois vetores. Cada vetor representando uma sentença. Eu vou explicar depois mais adiante como é que funcionaria o PCA. Mas aí a gente calculou uma distância cosseno entre os vetores para obter a similaridade de word embeddings. E o mesmo funcionou com o TFDF, certo? Ou seja, nesta etapa de pré-processamento, a gente saiu com um conjunto de dados com 10 atributos. A similaridade do cosseno entre os vetores de TFDF, a distância euclidiana entre o principal componente de cada sentença, da matriz de word embeddings de cada sentença, a similaridade do cosseno entre a soma dos word embeddings, o coeficiente de penalização, as proporções, a contagem de antônimos e também as substituições de sinônimos, hiperônimos e hiponônimos. Então foram 10 atributos extraídos do nada, né? Vou cair não. Certo. N-gramas, vocês imaginam o seguinte. Unigramas são palavras, certo? Bigramas são palavras que acontecem frequentes, digamos. A gente tem uma palavra composta. Monte Carlo. Porto Alegre. Então, tu vai ter duas palavras que são um bigrama. Trigrama, daí seria Fernando Henrique Cardoso. Aproveitando o exemplo do coisa lá com o presidente. Tem um trigrama, são três palavras que compõem um só. N-gramas seriam, como o nome diz, N, no caso. Unigramas, bigramas, trigramas, quadrigramas, existe, se for essa palavra. Seriam várias palavras compostas, ele vai buscar isso aí. Certo? E
E através disso a gente conseguiria identificar, a gente conseguiu identificar numa análise empírica as entidades nomeadas e também usou para fazer o cálculo de proporções de palavras. Tudo certo até aqui? Vou depois chegar um pouco nos outros conceitos ali para não dar um back. Com isso a gente chegou numa etapa em que obteve todos os atributos. Ah, achei que tinha botado na tabelinha, não botei. A gente chegou numa etapa em que a gente teve todos aqueles dados e a gente começou a fazer as transformações, como o colega falou lá atrás, com a questão de TSNE e também da PCA, certo? Explicando um pouquinho então o que é a TSNE. Ela é uma abordagem supervisionada, tá? A gente tem que configurar alguns padrões nela, como. Como é que é o nome? Ah, me fugiu o nome. Perplexidade. Tem que definir a perplexidade dela e a quantidade de interações para que ela comece o seu funcionamento. Eu não tenho uma larga experiência de aplicação do TSNE no mercado. O que acontece? Ele é ótimo para aplicações que não são. Não possui um padrão linear, digamos assim. Ele consegue aprender funções que não são lineares. Só que ele sofre um pouquinho quando as funções são lineares, pelo que eu vi nos estudos e pesquisei para se aplicar o algoritmo. Ele faz através de distância euclidiana, ele pega e calcula a média, o desvio padrão de cada ponto, aí faz a perplexidade, calcula a matriz de similaridade, e aí em cima disso aí, ele começa a gerar os pontos tentando minimizar uma função de Gradient descent, no caso, para tentar minimizar a função de custo dele, certo? Que é uma distância euclidiana. Com isso, tá, a gente tem, digamos, num espaço em que temos esse desenho aqui, ele vai tentar mapear exatamente todos esses pontos, digamos, a gente tem aqui três dimensões, se a gente tivesse uma matriz de Warren bearings de 600 dimensões por infinitas linhas, seja o caso, ele vai tentar mapear exatamente aqueles pontos de um espaço menor, de um espaço maior para um espaço menor, preservando as distâncias entre cada ponto. Tá? Para isso, ele faz o gradient, ele tenta minimizar o custo da função. Ele consegue um mapeamento de um ponto com um espaço que tenha menos dimensões. Então, geralmente tem duas, tu faz um mapeamento ali para duas dimensões, né, para poder fazer a visualização do teu conjunto de dados. É bastante utilizado, o Google também usa no Embeddings Viewers dele, que tu consegue ver as word embeddings do ecológico. Até onde eu sei, o pessoal evita usar isso aí, eu não usei também no meu trabalho, por uma questão bem simples. Aqui, ó, ele cria um conjunto inicial de novos pontos, tá? Nessa criação de um conjunto inicial de novos pontos, é onde ocorre um problema, porque os pontos são inicializados de forma randômica. Tu não consegue garantir que vai ser o mesmo ponto por cada vez que tu botar o mesmo valor. Então, isso causa um problema, né? Porque tu acaba tendo uma certa incerteza ali no teu modelo, tu não consegue. Como é que tu vai aplicar isso aqui toda vez que tu for rodar o algoritmo, ele vai dar um resultado diferente com o mesmo, com a mesma entrada? Tu perde, digamos, alguns fatores ali que são importantes de preservar, principalmente nas frases curtas, certo? Aí, a gente aplicou isso, viu as ordens, aplicamos algumas outras análises daí, tanto estatísticas para avaliar a qualidade dos Warren bearings gerados e também se o quanto a gente poderia inferir a similaridade através desses. Para isso a gente usou o TSNE, ótimo para visualização, não tem o que reclamar. Só depende do tamanho da matriz que tu for colocar, exatamente pela função dele ser lento nesta etapa aqui de atualização dos pesos, que ele vai ficar aqui até achar a minimização do custo da função. Mas fora isso, sem problema nenhum para usar ele. A opção por PCA veio realmente pela questão da confiabilidade, digamos, e da intimidade que a gente tinha com a técnica no momento de aplicação. Falando um pouco então da PCA que eu falei antes, da aplicação, até para colocar por que que ela entrou no trabalho de novo, da questão da redução da dimensionalidade. E ela daí é não supervisionada, a gente não precisa setar nenhum atributo, óbvio, tem milhares de variações da PCA, tá? Não seria por isso, até no R tem. Mas a gente usou a PCA justamente por ela não ter parâmetros, não precisar de uma configuração mais detalhada, e também pelo fato dela manter a linearidade entre os atributos, certo? Ou seja,
Explicando um pouquinho mais detalhada a PSA. Ela vai pegar o conjunto de dados ali, vai calcular, subtrair os valores da média, que ela vai tentar média zero e variância máxima entre os atributos. Vai calcular a matriz de covariância através disso, os autovalores e autovetores, tentando maximizar a variância entre eles e definindo um espaço, digamos, se a gente pegar um usuário aqui, definir esses pontos azuis como warning values, ele vai tentar maximizar a partir desses pontos aqui que são os limites, digamos, da onde os azuis aparecem, maximizando a variância nesse ponto. Ou seja, a flecha vermelha ali, que seria um dos principais componentes gerados, seria o achatamento de todos os pontos naquele ângulo que atravessaria todas as dimensões da nossa matriz. Ou seja, os valores que maior apresentassem variância, certo? Por isso que o pessoal fala que a PCA, o pessoal fala, e a técnica também diz, que a PCA ela vem ordenada no resultado dela pelos componentes principais que possuem mais variância. O primeiro componente é o que possui maior variância no conjunto de dados. O segundo componente é o que possui a segunda maior variância. O terceiro, a terceira maior variância, assim por vai. Tu consegue trabalhar muito bem quando os dados têm padrões lineares, porque ela é feita basicamente para isso. Só que quando tu põe uma gaussiana, tu põe além de uma outra distribuição, um padrão diferente no teu conjunto, ele sofre. Porque a PCA, neste caso aqui, ela tentaria traçar uma reta, tá, atravessando esse desenho, que o TSN ia conseguir identificar, ó, mapeando em três dimensões. A PCA ia representar isso aqui como uma reta, certo? Por isso que a gente acabou usando ela, porque ela gera um vetor com uma máxima variância. O TSN não conseguiria fazer essa geração desse vetor, não conseguiria garantir a integridade dele. No caso, todas as vezes que a gente passasse a mesma entrada, ia dar o mesmo resultado. A PSA, colocando aquele vetor, como ele é só cálculo de média, autovalores, autovetores, a matriz de covariância, tu consegue garantir o mesmo resultado com a mesma entrada. E aí isso auxilia numa redução de dimensionalidade dos warring bands para a questão de. Não só de reprodutibilidade da pesquisa, mas também para evitar uma soma de contextos, o que eles chamam, né? Que a soma dos contextos dos Olimbéries. Os Olimbéries nada mais são do que valores, né? Que são valores que foram descobertos ao acaso, pelo Mikolov, que começou a fazer experimentos em cima daquilo ali e teve um insight. E esse insight deu frutos, óbvio. Mas a soma desses valores. Ele diz que representa sentenças, outros trabalhos já disseram que representam, outros apresentaram dizendo que não. Não tem ninguém afirmando isso de fato, olha, é assim. E por isso a gente preferiu a PSA, porque a PSA ela conseguiria os itens com maior variância e a gente não precisaria se basear num achismo para tomar uma decisão. Principalmente quando isso envolvia daí um projeto grande de pesquisa e também a aplicação no mercado de trabalho, que é o foco desse trabalho. Alguma dúvida? Não, supervisionado mesmo. Porque o TSN ele vai tentar minimizar o gradient, né? Através do teu parâmetro, tu definir. Ele é parametrizado também, mas ele também é um método supervisionado. Por causa disso. Tu define a tua função de custo para ele. Aqui neste caso tem o gradiente, mas tem muitas variações dele com diferentes funções de custo que tu colocar. É que ele é um, digamos, ele não precisa, eu te entendi, seria alguma coisa como um semi-supervisionado, eu entendo. É que na literatura ele está definido assim. Né? Claro. Porque isso também tem função objetivo, você pode tentar, você tenta eliminar, tem por isso nessa. Sim, não, eu concordo contigo. Mas na literatura ele é conhecido por ser um algoritmo supervisionado de redução de dimensionalidade. Talvez por alguma outra variação que ele tenha, mas. E pode falar um pouquinho qual é o problema de usar uma semente quando você mandar semente? Cara, aqui a semente também não é rígida, né? Então, se eu passar, sei lá, uma matriz com números, mas passar a mesma matriz 100 vezes para o TSN, ele vai obter 100 resultados diferentes. E aí, como é que fica a generalização? O modelo de aprendizado de máquina é para generalizar
aplicação, né? Para obter a minimização de um custo, de uma função. Como é que eu faria isso aí? Eu não conseguiria garantir que se eu passasse a mesma entrada para ele, ele teria o mesmo resultado. Porque uma pequena variação ali no número randômico e no ajuste que ele demoraria mais ou menos, dependendo da minha parametrização pela quantidade de interações que eu estou botando, eu poderia obter resultados muito, muito dispersos. Sei lá, na primeira vez ele me deu o número 1 e na segunda ele me deu o número menos 1. Aí o meu algoritmo de aprendizado de máquina não teria, né, como começar a trabalhar em cima disso. Ao meu ver, eu nunca vi ninguém aplicando isso realmente, a saída do TSNE para um algoritmo de aprendizado de máquina. Talvez alguém consiga fazer uma variação dele, já que amenize esse problema, na minha visão. Eu vou tentar complementar um pouco o ponto dele. Eu acho que ele quis dizer o seguinte: você consegue colocar um valor fixo, que é isso que ele chamou de semente, né? Sim. Que fixa a aleatoriedade do teu algoritmo. Então, embora tu, que nem quando, por exemplo, você está gerando valores que nem o algoritmo emocional, uma distribuição de valores aleatórios. Sim. Tu consegue, por exemplo, usar um atributo chamado seed do mobile, sim, onde tu especifica um valor fixo. Que é... Eu acho que a pergunta dele é se existe algum parâmetro assim que tu consiga passar para o TSNE para as implementações. Eu estou tentando me lembrar disso e eu não me lembro de cabeça. Tem, até hoje eu sabia, eu tinha o Perplexity e as interações. O que eu acho que, cara, deveria ter um jeito de conseguir reproduzir isso de alguma forma. Embora seja aleatório, geralmente as bibliotecas elas colocam sim, alguma coisa por trás. É que a semente, eu também, eu entendi a pergunta dele, só que o problema da semente é que ela é vinculada a milhares de números aleatórios, né? A semente, ela tem um conjunto, cada semente que a gente tem, digamos, tem ali, sei lá, milhões de sementes, ela é vinculada com uma quantidade gigante de números aleatórios que são sorteados, são pseudo-aleatórios, são sorteados pelos nossos algoritmos. Então, mesmo definindo a semente, não conseguiria garantir que sempre, toda vez, ia cair naquela posição, naquela matriz de número pseudo-aleatório que eu teria que buscar. Não, mas é para isso que você disse. Quando você, se você falou lá, ó, eu já dou, sou semente a número 1. Se você repetir ali aquele mesmo algoritmo de geração de número aleatório, pseudo-aleatório, você vai receber o mesmo, a mesma ordem. Só para fazer um comentário na edição. O PCA é linear. TSNE é não linear. Ele é tipo supervisionado porque você tem um paradigma de controle e previsibilidade. Que é o que você chama de aleatoriedade. As equações garantem que elas são estáveis quando você tem um termo que para você eles variam loucamente, mas eles têm uma estabilidade do treinamento. Então, assim, não é que seja um aleatório. Se você olhar as equações, graças a essa aleatoriedade, o treinamento consegue se inscripcionar e as equações fecharam, porque isso é não linear. Sim. Ponto. Então, assim, não tem como você definir uma semente para obrigar que ele tenha um comportamento linear de algo não linear. O que você chama de aleatório é o que faz as equações não explodirem. É, a explicação dele foi melhor ainda que a mim. Não, é assim, agora eu vou contar uma história. Agora ganhei a. Você sabe que tem a história, né, de previsibilidade e controle. Sim. Todo mundo acha que porque você acorda todo dia, 7 da manhã, anda 10 passos, vira mais 20 passos à esquerda, compra seu pão, você tem controle. Não. Você não tem controle e não tem previsibilidade, basta o dia chover. Sim. Então, assim, a gente confunde essas duas coisas. Só porque você tem uma previsibilidade, você tem controle. Você pode ter controle sem ter previsibilidade. Exatamente como você muda as coisas não linear. Sim. Simples assim. Boa explicação. 10 vezes melhor que a minha. Mais alguma dúvida? Dá uma mão, qualquer coisa. Voltando então, a questão da PSA, como ele falou, ela é linear, ela vai ficar fazendo, calculando os autovalores e autovetores que maximizem a variância. Um detalhe, ela vai gerar o número de principais componentes de acordo com o número de atributos que tu tem.
Certo? Só uma última coisa, você também teve sorte ali, né? Ué? Porque a variância que deu problema, o PCA consegue dar pouco. Foi pensado. Mais ou menos de forma, também deu sorte. Foi pensado. É, deu sorte, né? E se você pega uma variância muito grande. Esse exemplo aqui foi pensado. Entendeu? Já enfrentei esse problema antes. Enfim, o PSA é bom para uma técnica de seleção de atributos. Até para aplicação, eu já apliquei até quando eu fazia predição de precificação de imóveis, eu apliquei ela quando eu fiz extração de informações agora de transformando imagem em texto, eu também acabei aplicando ela. E é uma coisa bem, bem interessante se tu quer tratar os teus dados são linearmente distribuídos. Então, juntando tudo, a questão é, tem muita coisa, tem as sentenças, tem a extração de recursos linguísticos, tem a questão do pré-processamento, da transformação, mas a gente não abordou ainda o machine learning, a gente só falou que a gente usou. E o machine learning leva em conta tudo isso que a gente falou até agora, ou seja, menos o TSNA, que o TSNA foi só para visualização de dados, como eu expliquei. Ele leva todas essas informações, os word embeddings, tanto a soma quanto com a aplicação da PCA, que é a aplicação da PCA aqui, os antônimos, o TFDF, os sinônimos, hiponônimos, hiperônimos, tudo isso, fora as proporções e também a penalidade, contribuíram para entrar como futures do nosso sistema de classificação. Aqui um exemplo, ó, do conjunto de dados que a gente teve. Esses valores aqui são com cálculo, como eu falei, neste caso da soma aqui, com cálculo do cosseno, no segundo caso, com cálculo da distância euclidiana. Você falou sobre o TFDF? É que o TFDF, achei que... Bom, o TFDF, ele é o famoso bag of words, né? Não, porque ele é, eu sei, mas o que é que te ajudou aí? O TFDF? A generalização dos termos das sentenças, como eu falei, quando a gente pegou, substituiu sinônimos, hiperônimos e hiponônimos, a gente deixou as sentenças mais iguais, certo? Quando eu falei isso, eu falei também que a gente aplicou o TFDF em cima dessas sentenças, porque aí elas tinham muitos elementos compartilhados. A gente conseguiu maximizar as duas, certo? Aí a gente usou o TFDF para filtrar a distância do cosseno entre os dois TFDFs das frases. E aí isso, inclusive, teve outras quatro pesquisas que usaram também que se mostrou o atributo mais relevante para a similaridade, TFDF. Sozinho ele não apresentava muito ganho, mas quando ele foi combinado com os word embeddings ou com recursos linguísticos, que é um trabalho chamado, tem um chamado ASAP, tem o do Hartman, tem outro também chamado ASAP, que ele propôs. Todos eles, quando combinaram, a ideia do TFDF tiveram bons resultados. Ele sozinho não apresenta, não consegue fazer a classificação, mas quando ele é combinado com outro recurso, ele acaba conseguindo ter um bom desempenho. Por ele manter uma correlação, digamos, com uma variável que seria a nossa predição, frente à nossa, frente, digamos, a não correlação com os outros elementos da matriz. Neste caso, a gente teria essa matriz aqui de elementos que a gente extraiu. A contagem de antônimos ali, a proporção de palavras em comum, a proporção de palavras iguais. A gente tem também a proporção de n-gramas e a penalidade. Através de uma análise estatística simples, e através da ANOVA também, a gente constatou que não foi possível inferir, digamos. A penalidade já não teve uma grande contribuição. Por que funcionou a ANOVA? Para testes de causalidade, entre a detecção e assim, algumas variáveis e o alvo, né? Aí a ideia é que a gente conseguiu constatar que não tem uma causalidade, ou seja, quanto maior a penalização, não quer dizer que isso cause similaridade maior ou menor. Já caiu por terra. Conseguimos eliminar um atributo com um teste estatístico. Show de bola. Um data mining, por exemplo, isso vai acontecer mais frequente, né? Um text mining também. Aí, com todos esses dados numéricos, que a gente passou de uma frase para tudo isso de número, a gente foi para o SVE, então, Support Vector Machine, que até o colega comentou antes. É um algoritmo supervisionado para classificação, tanto para classificação quanto regressão.
Para regressão, vocês vão encontrar ele com o Support Vector Regression, mas a ideia do SVM também. Ele busca tanto minimizar uma função quanto a ideia de hiperplanos. Acho que fica mais fácil botar a figura. Ele vai ter uma equação que leva em conta, digamos, o custo, um kernel, que eu vou explicar depois, e alguns outros parâmetros dessa função de ajuste. Ele tenta achar os limites aqui, ó, que maximizem a distância entre os pontos, certo? Que a gente consiga separar as duas classes. Aqui ele está usando uma linha, mas não quer dizer que esses dados sejam lineares. O interessante é que vocês observem isso aqui, ó. Ele pega uma função, por exemplo, teta transposto de x mais b, e ele vai tentar separar essas carinhas desse aqui. Esse azul aqui, esses azuis, eles vão se ajustar de acordo que consigam criar uma linha que separa as duas amostras e se maximize a distância entre os dois pontos. Certo? Então, ele é bastante aplicado para problemas de text mining, para NLP também, em várias ocasiões. Ele é famoso na literatura. Tem R, Python, Java, acho que existe em toda a linguagem, Lua também tem. Se bobear, tem até em Assembly esse negócio. Ele é muito famoso, ele é bem conhecido, e ele consegue lidar com problemas, com conjuntos de dados que tem muitas dimensões, digamos assim. Ele consegue trabalhar isso porque ele cria a ideia de hiperplanos que separam. A gente consegue imaginar as coisas em três dimensões, no máximo, né? Quatro, se a gente adicionar tempo como uma escala que consegue navegar. Ele consegue trabalhar com todos os planos, criando uma superfície ou algo que a gente não consegue imaginar, óbvio, por causa dessas dimensões, mas algo que consiga maximizar a distância entre as amostras. Seja uma curva, seja um plano, seja uma superfície, o que for. E para isso, até num slide que o colega mostrou antes, tinha a questão dos kernels do SVM. Que tu tem o kernel radial, tu tem uns outros que trabalham tanto com um valor de gama e epsilon, que eles chamam, para ajuste e refinamento de parâmetros. O default do SVM é um parâmetro bem comum, chamado C, que é o custo da função, que, digamos, seria uma taxa de sensibilidade do modelo para os elementos que ficam dentro da margem. Vocês lembram dessa margem aqui? Pois é. A ideia é que aquele valor ali do C ajude a definir a quantidade de elementos que fiquem aqui dentro dessa margem. Ou seja, quanto maior o C, maior a tolerância. Quanto menor o C, menor a tolerância, neste caso. Se não me engano, é. É por aí. A questão do kernel, como eu falei, ele vai definir. Se definir um kernel linear, ele vai tentar separar linearmente os dados. Se definir um kernel radial, ele vai criar as separações radiais. E aí ele utiliza no radial, se não me engano, ele utiliza a gama, que é um padrão para ajustes de pontos considerados semelhantes dele, para tentar agrupar pontos, verificar a similaridade entre pontos na função de custo. Se vocês forem olhar a função de custo do SVM para a regressão linear, é a mesma função de custo de uma regressão linear. Porque ele só vai ter um parâmetro a mais, que vai ser 1 sobre 2, vezes módulo 2 de θ ao quadrado, mais c, multiplicando o somatório de 1 até n, da função θ transposto de x mais b, menos y. Ele vai sempre buscar tentar minimizar a função de custo e maximizar a distância entre as amostras, certo? Alguma dúvida? Não? Onde é que a gente aplicaria SVM para a ideia de trabalhar com espaços multiamostrais? Cara, se a tua função for linear, usa um kernel linear. Se a tua função for, como a gente viu do TSNI aqui, pode usar um kernel radial, ou tu pode começar trabalhando com outros kernels e fazendo simulações com o teu algoritmo para tentar obter os melhores resultados. Então ele é bem flexível, é um algoritmo bem flexível e vocês conseguem praticamente usar em qualquer lugar. Ele é bem simples, ele, dependendo, óbvio, do ruído, da qualidade dos teus dados, ele trabalha bem com poucas amostras. Mas, como eu disse, depende muito, em cada caso é um caso, essa parte de geração de dados e aprendizagem de máquina. Então, dado o SVM, eu não expliquei muito a epsilon, porque é um parâmetro de kernel também, vai estar na apresentação, mas é que ela vai ajustar o nível de precisão da função, quanto tem que chegar pertinho também dos pontos.
Aqui a parte interessante, não sei se até agora foi interessante, mas aqui a parte interessante são os resultados atuais do nosso trabalho. Ele foi avaliado em correlação de Pearson, que é uma medida bem comum na área de similaridade de regressão linear, e também no erro quadrático médio, que é o tão famoso erro médio quadrado. Não precisa entrar muito a fundo, acho que todo mundo conhece, quem não conhece. Mas é a diferença do predito vezes o esperado. E aí, a regressão... Acho que é 20 mal. O erro médio quadrado vai tentar medir o quanto o nosso algoritmo errou, e a correlação de Pearson vai tentar medir o quão relacionados estão o resultado e o que a gente predisse. A moral da correlação de Pearson é que, se a gente disse que um valor foi 5 e o valor foi 5, digamos, uma sequência de valores a gente conseguiu predizer de uma forma certa, a gente tem uma correlação forte positiva. Isso significa que uma variável, no caso, o que é predito, está relacionado com o que foi esperado, que era esperado. Se a gente acertou algumas amostras, mas errou muitas outras, ou chegou próximo disso, o nosso erro médio quadrado seria muito baixo. Mas a correlação de Pearson seria mais baixa, o erro médio quadrado também seria mais baixo. Porque a correlação mediria essa pequena tração entre os dois pontos, essa ligação entre o predito e o esperado, certo? Então, aqui é uma ideia até para aplicação na dissertação, no trabalho, até na própria empresa que vocês estão. Os Warring Bands com PSA, eles tiveram um resultado muito próximo dos Warring Bands com a soma. A gente acredita que isso se deva pela perda das informações, né? Porque a gente tem uma matriz, tem que juntar tudo isso num vetor. A gente perde muita informação, cerca de, sei lá, 500 vetores, basicamente. 599 vetores em cada sentença. Com isso, os dois tiveram uma correlação baixa, um erro médio quadrado alto. Também foi, nos outros trabalhos também tiveram isso aí. O TFDF, como eu falei, ó, ele se saiu um pouquinho melhor na correlação e um pouquinho melhor no erro médio quadrado, certo? Só ele sozinho. Quando a gente começou a combinar ele com os Warring Bands e a PSA, a gente começou a ver valores maiores aqui, ó. E aí, quando a gente misturou tudo junto, a gente viu assim, olha, descartamos os atributos, como eu falei, da penalização por causa da relação de causalidade e também alguns outros, a gente conseguiu ver que os Warring Bands, a soma dos Warring Bands, junto com a proporção de palavras em comum, o TFDF, a proporção de palavras diferentes, a contagem de antônimos, a substituição de sinônimos, hiperônimos e hiponônimos que a gente comentou, a gente conseguiu uma correlação de Pearson bem alta e um erro médio quadrado bem razoavelmente baixo, digamos, dentro de um padrão aceitável. A gente está acima do baseline, chegamos bem próximo do estado atual da arte, até o momento, só que com um detalhe. O pessoal atualmente está usando 3 bilhões de tokens no WorldBackening para fazer o cálculo dos Warring Bands. A gente usou 0,05% desse valor para obter isso. A gente usou cerca de 1 milhão e 500 mil Warring Bands só. E o pessoal usa 3 bilhões. E a gente teve um valor. O resultado deles foi 0,7 de correlação de Pearson, com 0,38 de erro médio quadrado. A gente chegou muito perto com 0,05% do valor que eles usaram para os Warring Bands. Isso sem explorar os recursos linguísticos, que é o que a gente começa a fazer depois disso. É um... A segunda linha, que é o Warring Bands, que é a soma deles? É a soma deles. Quando eu me refiro só aos Warring Bands, aqui é só a soma. E a diferença de Warring Bands que PCA mais TFDF em relação ao só TFDF é 0,02, 0,05, né? Hã? Há uma diferença considerável usando o Warring Bands com PCA em relação mais TFDF em relação ao usar apenas TFDF? Sim. Os Warring Bands, a soma dos Warring Bands sem PSA tem um resultado melhor. Sim, muito melhor. Tá. Não, mas a pergunta é entre TFDF e Warring Bands com PSA mais TFDF. Só o TFDF comparado com os dois, é isso? Só o TFDF comparado com o Warring Bands com PSA mais TFDF. Isso aqui daí, esses dois. É a diferença de 0,02. É, mas a questão é que quando a gente tentou usar só o TFDF sozinho, a gente teve alguns problemas com ele. Porque o TFDF, ele acaba, se for ver, o erro médio quadrado está um pouquinho maior. A gente teve um problema que as sentenças que eram muito, que tinham alguns termos que não conseguiram compartilhar. TFDF, em relação a TFDF, o erro médio mais TFDF, é uma diferença considerável. Sim. Mas ali, o
for inverno, como que será mais que a TFF menos, tem 0.02, uma diferença pequena. Ela é significante? A gente não fez teste estatístico para poder medir a significância, mas numa análise empírica do conjunto, a gente conseguiu verificar que as frases em que elas tinham uma similaridade entre 3 e 1, o TFDF perdia muito. Ele sofria muito com aquilo ali sem os word embeds. Mesmo o que a gente acredita que a PSA tem a causalidade. É a causalidade. Se ela realmente está dando alguma diferença ou não. Depende. Para esse problema, até o momento, não fez muita diferença a PCA. Ela conseguiu manter uma generalização das sentenças, mas ela não conseguiu demonstrar um ganho tão bom sozinho. Nós acreditamos que é por causa dos itens de variação. Ao descartar a segunda PC, a gente acabou descartando uma informação das frases que são muito correlacionadas. Em uma análise empírica, a gente também constatou isso. Mas quando eu falo análise empírica, a gente abriu mesmo e olhou o negócio, não foi feito nenhum teste estatístico para determinar. Mas como são poucas amostras, correndo o olho por cima, tu conseguiria ver um carro, certo? Então, é uma dica, se vocês vão fazer algum recurso na empresa de vocês, usar alguma ferramenta linguística, como o próprio Apulo, a TEP ou algum daqueles WordNets. Se for aplicar NLP, é vantagem fazer, dar uma olhada que seja naquilo ali, porque te dá um ganho. Tá? Dá para ver um ganho considerável aqui com uma abordagem que utiliza só os WordBears com PCA, só a soma dos WordBears. Certo? Então, só concluindo, relações linguísticas mais WordBears é uma carinha feliz. Só felicidade. Esperamos na defesa da banca. Dúvidas? Eu sei que foi corrido, gostaria de me aprofundar mais, mas a gente já passou um pouquinho. Ninguém tem nenhuma dúvida? A combinação é através de uma regressão linear, né? Então, por exemplo, o R ele vai ter ali o LM, mas tem o SVM, tem vários algoritmos de regressão linear. Aí tu define a tua função de custo, né? Que nada mais vai ser que a tua função aqui, né? Que vai substituir isso aqui? Não. Que vai entrar na função de custo do SVM aqui para fazer o cálculo da reta. E aí, através disso, tu obtém um valor. Porque a regressão linear, tu botar o teu valor, tua variável independente, tua variável dependente, as tuas variáveis independentes, ele vai dizer. Tentar encontrar a função que consegue mapear um ponto para o outro. Certo? Alguma outra dúvida? Vamos lá. Eu sei que parece meio vago, parece que é complicado, mas, cara, é muito simples. Eu vou disponibilizar o código agora até setembro, acho que final de setembro o código vai estar aberto, a gente vai gerar uma biblioteca disso aí. No repositório da Unisinos já tem um web service que vocês conseguem baixar para consultar as relações semânticas, os word embeddings. Tanto a parte de sinonímia, antonímia, hiperonímia, hiponímia, tudo isso já dá para consultar, a gente tem um web service pronto, desenvolvido em Java. Nós estamos fechando também uma questão de um corpus, a gente propôs um corpus com 1,5 milhões de tokens, que é extraído de sites da Wikipedia e do Google News, certo? Que é baseado na contagem de elementos do Globe, que diferentemente do Word2Vec, o Globe não tem muitos corpus abertos. Tem alguns que é proposto pelo cara que inventou ele, que é o Pennington e o Manning. O Manning é uma fera nessa área de processamento de linguagem natural. Só que ele acaba não tendo muitos dados para português, assim como a área de NLP. Então, mais uma vez, meu apelo para vocês, caso queiram desenvolver para a NLP, tem a ferramenta Open Source no meu Git, tem também no Pipca ali, pipca.unisinos.br/computação-cognitiva, e é isso aí. Obrigado. Então, pessoal, obrigado por quiserem ficar aí até o final. Não esqueçam de passar feedback lá na página do Itamp, se vocês quiserem mandar direto para nós. Se alguém tiver sugestões de assunto ou palestra, vocês vão falar lá, a gente vai tentar organizar. Se alguém quiser entrar em contato também, eu não falei, tá?
Mas na apresentação tem meu e-mail ali também, tem LinkedIn, tem Facebook. Se procurar por Alan Barcelos, vai me achar certo, sem erro. Pode entrar em contato de manhã, de tarde, à noite. Respondo assim que der, prometo. Tu comentou que tu fez.